Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que tá aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas, eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord, eu tava meio aí que eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui ó, perfil, clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin aqui, se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção da Ateris, 200 primeiros, é isso, bora lá, então. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net. E mano, estou hoje trazendo aqui um vídeo para vocês das novas caixas, semana de 40% de desconto. Sim, cara, 40% de desconto todo o site, mais o uso do código amigo, hoje você ganha 35% de bônus. Fazendo formulário ainda você ganha uma matéria de R$15, ou seja, você já sai no profit aí imensamente, cara. Beleza? Então só deposita aí, utiliza o código amigo, mas coloca CSGO.net no link, mais 15% de bônus, ou seja... 15% de bônus, mais 35% do código amigo, 50% de bônus, mais 40% de desconto em todas as caixas do site. Cara, a chance de você já sair no profit aqui é gigantesca, cara. Muito top, quanto mais depositar, mais bônus você ganha. E vamos testar novas caixas aqui, guys. Começando hoje pela caixinha Midmore. Na verdade, guys, eu vou fazer o seguinte. Eu vou testar nesse vídeo a caixinha da Blast. Eu vou trazer um vídeo para cada caixa, beleza? Para ficar um pouco mais legal. Vou trazer um videozinho para cada caixa, testando elas aí, que acho que fica mais interessante assim, do que testar todas no mesmo vídeo, beleza? Vamos abrir então $500 da caixa da Blast e vamos ver o que vem pra gente. Se ela é uma caixa boa ou não, mano, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 facas e 3 luvas na caixa, muitas skins raras, tipo Hot Rod, Vulcan, Kill Confirmed. Ó, por enquanto um profit e um prejuízo, beleza? Tem Bullet Queen, Print Stream, Death by the Kit, Imperador, Golden Coin, Neonor, Wildfire, Continua. Cara, tem muita skin rara, mas tem muita skin barata também, ó. Tipo essas aqui que são bem ruimzinhas. Ó, beleza. Por enquanto não tá dando legal, não. Aí vamos abrindo aí e ver o que vem pra gente. Testando as novas caixas, é a caixinha da Blast. Vamos ver. Tá, essa 12 eu não esperaria, 12 grafite, não esperaria que fosse tão cara assim não. Cara, tem Fire Serpent, mano, o Cobalt, a Woodsman, a Neon Rider, Western Rebel, uma faquinha, uma luva seria interessante, cara. 9, 10, 5, 26, tá, prejuízo. Estamos tomando prejuízo aqui por enquanto, guys.
Western Rebel, Griffin, Fever Dream. 24, 30, 42. Beleza. O que vem agora? Meio uma Hot Rod, uma Bullet Queen. Parou, achei que ia passar. 130, 144, 100, é, $161, cara. Foi muito bom agora, deu uma recuperada muito boa ali. Mas tem que dar bom pra gente ficar no profit, cara. Tem que dar mais bom assim. Uma luvinha, uma faca seria... Nossa, foi bom demais agora. Se passar será bom, se ficar é bom. 53, 19, 8, tá. 84, podia ter sido melhor se a Golden Coin e a Leonor tivessem mais cara. Mas foi ótimo essa abertura. Vamos ver o que vem agora pra gente. Tá, essa não foi legal, a não ser que a Fever Green vem cara. Ela não veio, beleza, $20, perdemos 23. Opa, mais uma abertura interessante, profit de $10 ali. Bem interessante, mais uma. Cara, podia vir pra gente uma gutzinha, vai. Gutzinha humilde, uma flip. Cobalt interessante, Western, 3 skin bem interessante. 8, 45, 63 profit. Profitaço, veio bem carinha a skin. E vamos aqui para a última abertura de 4 vezes, vamos ver o que veio. E deu ruim essa última abertura, hein, cara. Spitfire, Death Grip. Vou até vender esse daqui, deu ruim a última abertura e a última rápida. Tá, mano, de 505 começamos, estamos 565, profitamos, beleza. Então conseguimos o profit aqui. Vamos fazer agora contrato com tudo que foi de $3 aqui, menos. Só para ver o que a gente consegue, vai, $8. Veio 18, deu bom pra caramba. Provavelmente então esse daqui vai dar ruim agora. Vou colocar bem baratinho. $11. Deu 25, deu bom de novo. Outro contrato que deu bom. Que isso, velho. Vou colocar aqui mais um contratinho barato de 5, 5. Contratinho de $12. 26, deu bom de novo. Os contratinhos baratos tá dando bom, cara. Que isso. Eu tô falando que tô colocando menos, tô colocando cada vez mais, né? $10 e veio... 9, beleza, perdemos um dolinho, tá ótimo. Transformamos uma skin mais cara, né? Não é bom perder, mas pelo menos perdemos só um dolinho. 8,23. Tá, esse daqui foi ruim. Esse daqui foi ruim, mas pelo menos foi o mais baratinho. $12, veio. 4, beleza, começou a dar meio ruimzinho esse contrato. Vou fazer o último aqui agora. Um contratinho de $16 e veio pra gente 34, beleza, vamos fazer mais um, vai. Mais umzinho, só pra falar que a gente não fez. Vai, 21 dolinho e veio 27, beleza, mais um, eu quero terminar no prejuízo. 24 dolinho e veio 16, beleza, tá, não foi um prejuízo tão grande não, cara. Pera aí. Pera aí que eu já tô arriscando muito aqui, não era pra arriscar tudo isso. 27. 27 pra 41. Cara, tamo profitando muito nos contratos, mano do céu. Eu não esperava isso. $26. 26 pra... Ah, 9. Eita, agora foi ruim, cara. E mais um, se der ruim a gente para. 26 pra... 21. Beleza, perdemos $5. Não tá tão ruim, não. 7. 9. 10, aí, último contratinho, $27 e veio pra gente 21, beleza, guys, estamos saindo aqui do site nesse momento com $591, a gente começou com 505, testamos a caixinha da Blast e ainda tiramos um profit bem top aqui nos contratos, beleza? Mas não tem muito o que falar, caixinha bem top, aprovada essa caixinha, tá bem legal, temos um profit nela aí, 40% de desconto na semana, mais o bônus aí, ou seja, com 350 a gente teria saído com mais de $160 no profit, quase $210 no profit, é o todo, né? Se for contar o total, mais o que vem fora da Steam, $250 aí. É isso, quem gostou deixa o like, se inscreva, corram aí, utilizem o código amigo, é nóis, valeu!